gente, estamos no nosso nono vídeo. Vocês não acreditam que eu liberei. Olha só o que eu liberei. Ó, 3, 2, 1 e... Bam, bam, bam. Esse aqui é a armadilha dos gordos. Não, gato, não vai entrar aí, você não é louco. Eu não quero ser pra minha armadilha dos negócios. Nem eu posso entrar na armadilha. Eu não sou um gordo. Eu não sou um gordo. Tô dentro da armadilha, mas eu não sou um gordo. Melhor deixar esse gato pra lá, né? Senão ele entra na armadilha igual um louco pelo o caos. Gordo do caos, mas eu quero gordo de ouro, então... Se eu tirar ele, será que eu tenho ele de volta? Ó, melhor, ó, tirar essas slimes, jogar... Desculpa, mas eu vou jogá-las lá pra longe. Eu consegui novas chaves, meu irmão conseguiu outras também. O meu irmão conseguiu aquela chave ali do laboratório do Victor, mas só no Xbox, que vocês já lembram. E eu vou falar um negócio que eu encontrei uma hora. Vocês não acreditam na slime que eu... Não é isso aqui. Pô, velho. Vocês não acreditam na slime que eu encontrei. Eu encontrei a slime de ouro. O Aurel. Eu encontrei ela. Ufa, que o negócio tá aqui. Nenhum slime entrou. Tá tudo bem com aquele negócio. Então, gente, hoje nós vamos conseguir... Hoje a gente vê se a gente vai tentar conseguir a fruta dourada. Aí, a gente coloca a fruta dourada dentro da armadilha dos gordos. Aí, forma o gordo da slime de ouro. Também nesses vídeos aqui chatinho que fica aí. Ó. Aqueles vídeos ali. Então, gente, eu lembrei onde aqui tá o baú da slime verde. Eu vou falar o nome daquelas lá que eu chamo lá. Tipo a que eu mostrei pra vocês da dourada. Eu chamo elas de slimes do baú. Quer dizer, slimes do baú mágico. Por causa que o baú é mágico e não sabemos qual é o slime que vai sair. Mas se a gente assistir o desenho mostrando todos, a gente vai saber. Então, velho, enquanto isso aqui não dá pra abrir por causa que eu não liberei. E eu consegui comprar pelo menos a armadilha dos gordos. Ó, pera, gente do céu. Eu vou dar 1 minuto pra vocês falarem o nome da última slime que nós liberamos. E pros nenês eu vou falar o nome quando acabar o 1 minuto. Da última slime que a gente liberou o baú mágico. Tá? Então, vai. É a última. Vai. Vou dar o nome. É da vermelha ali. Vai. 1, 2, 3, 4, 5. Quer dizer, das duas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18,
19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60. Foi. Agora, já que vocês já leram, eu vou contar o nome para as crianças que não sabem ler e para os bebês. O nome dessa aqui é Clássico e o nome dessa aqui é Bumerangue. Então vamos lá, agora a gente vai pegar aquela fruta, mas vocês sabem que não dá para fazer uma plantação dela. Mas se der, nossa, aí sim, né? Se der, aí sim, né? Então, eu consegui a chave da slime arco-íris. Aí, sabe, tentam adivinhar qual é a slime mais rara. Vou te dar 1 minuto, mas mesmo assim eu vou ir andando. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68. Ah! Tá contando nada por 1 minuto. Sabe qual é, gente? Agora eu vou falar pra vocês. Quem não sabe é a slime de ouro. É a mais rara, por causa que o plot dela custa mais. Mas as duas que dá empate é a de ouro com o... a anjo de ouro lá, que eu esqueci o nome. E a guardiã, que é o gatinho com sino na cabeça. Gatinho com sino na cabeça no modo baú mágico. Então, nós estamos indo. Eu tô louco, gente. Não é nem por aqui direito. Pera. Você é mágica! Você soltou plot ou slime rosa explosiva? Que não é o nome da slime explosiva, por causa que ela explode. Ela colocou o plot dela na água. Quando acabou 1 minuto, o plot sumiu. Pô, velho, ela é mágica. Tu não morre quando você é mágica. Se você morre e fica livre no espaço sideral pra não morrer. Tchau. Então, gente, olha só a passagem. Quase ninguém liberou esses lugares aqui, mas tem gente que já libera. Tem gente... Vocês sabiam que tem gente que assiste um moço jogando esse jogo e já libera tão rápido esse lugar que eu tô? E já ganha, mesmo assim, chave rara. Olha só onde eu tô. Aqui dá pra ver tudo. Eu não sei nem como tirar foto, mas eu queria tirar foto dali pro meu videogame, só que eu não sei tirar, gente. Vai. Escutem a música. Pera, gente, que eu vou aumentar. Ai, será que vai dar tempo?
É assim. Não é relaxante? Agora, nesse vídeo, é aquele que vocês escutaram, no outro não deu pra escutar nem direito. E pra quem fica bravinho que não consegue liberar esse lugar aqui, eu vou mostrar onde é que fica o de gatinho, ó. Ó, a gente vai por aqui, agora a gente sobe aqui, ó. Chegamos, ó. Fica aqui, ó, bem escondido. E não dá bem pra tirar o plot. Porque tem jogo da slime que dá... Eles já lançaram um novo jogo do Kirby. Pra quem não sabe, eles lançaram um novo jogo do Kirby, mas só que eu esqueci o nome do Kirby lá, que ele come que ele vai comer o bolinho, aí o garfo dele fica mágico. O garfo, a faca e a colher. Aí ele entra dentro do bolinho, fica pequenininho, tem fase, tem outros Kirbys também, aí a gente tem que ir passando e é isso. Aí a gente vai liberando o quadro pra gente colocar nos lugares e é muito legal. Nós estamos indo, se não dá tempo, gente, a gente faz no outro vídeo. A gente tenta no outro vídeo. Ai, eu queria tanto começar em um lugar mais perto. Ah, pô, velho, agora eu vou ter que fazer tudo de novo. Pá, pam, pam. Ai, sai por cá. Gente, eu vou mostrar a dança do Jaquizinho pra vocês verem, ó. A gente abaixa e começa... Assim. Então lá eu esqueci o caminho, blá blá blá, eu lembro do caminho, blá blá blá. Tem uma chave ali, não sei como, ó. Ah não, não tem chave nenhuma lá. Tá, Deus, essa cápsula maldita que não deixa eu abri-la. Tá, belga. Vai, estamos chegando, estamos de cá. Quer saber, gente? Eu vou ir rápido. Ó, se a gente faz isso aqui, ó, a gente faz isso aqui, ó, escutem o barulhinho. Viu? Escutaram? Aí ele faz isso daí, ó, fiz, ó, viu? Começou a correr mais rápido. E eu tô ensinando muitas coisas pra vocês. E esse aqui é o portal que eu já falei lá pra aquele mundo maldito. Ai! O seu portal mal, você não me paga. Paga, dá dinheiro aqui pra mim, ó. Obrigada. Você me deu uma chave, mas você deu... Quer dizer, você deu a slime pra mim. Obrigada. Deu a slime mais rara de todas pra mim. Obrigada, tá? Nossa. Ai, eu bati na câmera. Gente, olha só, eu já liberei bastante coisa, tal, ó. Já tô liberando aqui bastante. Não vou nem fazer nada. Olha o barulho. Escutem. Ah, pô. Ah, mas deu pra vocês escutarem, né? Nossa. Nossa, e cenoura, velho. Não dá nem pra sugar essa cenoura. Vocês sabem que é a sucatana do Star Wars. A minha mãe fala que a sucatana só cata coisa do chão que ela vê. Tá, ô gente, eu quero falar um negócio pra vocês. Ai, gente, eu fui no lugar que tinha o baú mágico da slime verde e não consegui, quer dizer, slime radioativa. Aquela verde lá que tem escudinho de proteção lá, que a gente, se ficar 100 vezes lá, a gente começa a perder vida. E tu tinha um monte daquela e eu perdi muita vida, fiquei mais com 66 vidas. Quer dizer, 67.
Olha só pra vocês verem o brilho dessas slimes. É igualzinho ao brilho da slime de ouro, então vamos procurar a fruta dourada. Eu tinha esquecido, velho. Como eu sou esquecido das cabeças. Ó, tem fruta, às vezes tem fruta dourada que aparece aqui, ó. Ai, tá grotando. Olha só o cabinho da fruta dourada. Ai, tem pedacinho da fruta dourada. Mas não brotou a fruta dourada. Quer dizer, é brotou mesmo. Eu não gosto de falar brotou, eu gosto de falar brotou. Mas... então vamos procurar a fruta. Olha só que caminho secado que leva até lá em cima. Só pra falar, o X, que é esse aqui, ó. Ó, o botão de pular. E esse aqui, ó, é o botão de sugar. Ah, não, eu achei que nasceu fruta dourada. Aqui não nasceu. Olha os repolhos nascendo aqui. Os loucos nascendo. Vocês sabem que eu já alimentei todas essas plantas. Todas. Aí eu queria que tivesse coisa lá embaixo. Nossa, velho. Como vocês estão aparecendo. Hoje é que eu já liberei todas. Começa a aparecer as slimes de planta. Eu comecei a aparecer slimes de planta. Gente, acabou o vídeo. Tchau. Mentira, não acabou não. Vamos. Enganei vocês. Uou! Uau. Pera. Ah. Não é fruta dourada. Sim. Pão. Difícil. Bom, já fiquei 15 minutos. E, gente, se vocês gostaram desse vídeo, deixa o like. Não sei como acaba assim tão rápido. Eu acho que alguém colocou a Alexa pra tocar primeiro. Então vamos esperar mais um minutinho. Eu vou contar aqui. Então nós estamos indo aqui, gente. E, gente, acabou o vídeo, já contei até 1 minuto, já foi. Se vocês gostaram do vídeo, deixa o like, deixa o sininho, e se inscreve no canal. Beijo, tchau. Pera, ninguém desliga a câmera, senão eu vou morrer. Tchau. A música do Nequezinho do tchau, tchau. Nossa, tchau. Oi, gente. Agora eles estão gravando. Pera, gente, que eu vou chamar a mamãe pra desligar. Já que o papai não sabe dirigir essa câmera. Mamãe! Já foi 15 minutos. Desligou? Acho que sim. Eu só apertei. Apertou? Nossa, velho. Apertou o botão, filho? Olha Já falou só. tchau? Tá gravando ainda. Fala tchau. Tchau! Tchau!
Pode ir, amor.